Fala galera aqui do canal TT Tech, estou aqui em mãos novamente com ele, Zenfone 5Z, esse smartphone que eu já fiz a análise completa aqui no canal. Se você ainda não conferiu, eu vou deixar o link na descrição. Esse aparelho com Snapdragon 845 mais barato do Brasil atualmente e tem custado em várias promoções na faixa aí de R$1.200. E a grande novidade de hoje é que ele acabou de ser atualizado para Android 10. A atualização oficial chegou aqui via Wi-Fi no meu smartphone, aparelho nacional aí com Android 10. E nesse vídeo eu vou contar para vocês as principais mudanças, as principais diferenças aqui do Zenfone 5Z com Android 10. Ficou muito bacana, uma evolução muito perceptível aqui na interface desse aparelho da Asus, que é um dos grandes custo-benefício no momento. Quer conferir essas novidades? Então vem comigo mais de perto que eu vou mostrar para vocês agora Zenfone 5Z com Android 10. Com o Zenfone 5Z, eu vou mostrar para vocês as principais novidades aqui desse aparelho que eu já percebi após atualizar aqui para o Android 10. Primeiramente, claro, a interface está totalmente renovada, olha só, muito mais próximo aqui com o Android puro, inclusive as notificações ficou muito mais bacana, ficou estilo Zenfone 6, então é uma interface bem mais leve, ficando bem próximo aí do Android puro. E particularmente eu achei muito melhor do que a ZenUI anterior, essa nova interface aqui que a Asus está adotando. Então essa sem dúvidas é a principal novidade aqui do Android 10 para o Zenfone 5Z. Tudo ficou atualizado aqui, os aplicativos padrão, então a interface teve uma grande melhoria, uma grande evolução. E com o Android 10 nós temos também a nova navegação por gestos aqui no Zenfone 5Z. Além dos botões padrão do Android, você tem duas opções de navegação por gestos. A que a gente já conhece da própria Asus, que é esses gestos de navegação. Então nós podemos fazer dessa maneira aqui para usar o nosso Zenfone 5Z. Ou a navegação padrão do Android 10, que na minha avaliação é a melhor, é a mais prática aqui para usar no dia a dia, é muito bacana, porque olha só, a gente volta tudo dessa maneira, você tem controles muito mais bacanas do aparelho com a navegação padrão do Android 10 que a Asus trouxe aqui também para o Zenfone 5Z. Eu particularmente prefiro dessa maneira, mas você tem aí as duas opções de navegação por gestos e também a navegação com os botões virtuais do Android. Outra novidade é a gravação de tela, que já veio, claro, no Zenfone 6 e agora está presente também no Zenfone 5Z, inclusive com várias opções. Você pode mudar a resolução, você também pode escolher a gravação de áudio, ou seja, a gravação de áudio interno é do próprio sistema. Se você quer gravar um gameplay, é ideal você gravar com o áudio interno, então fica bem bacana. Ou usar o áudio do microfone, então você vai captar aí o áudio externo com a captura de tela, a gravação de tela, aliás, com seus Zenfone 5Z, agora com Android 10. Então, essas são as principais novidades aqui do Android 10 para o Zenfone 5Z, que, galera, melhorou demais com a nova ZenUI. É o Zenfone 5Z com Android 10 e eu vou ficando por aqui. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, deixe seu like aí para contribuir com o nosso trabalho. Até a próxima. Tchau, tchau.